resolvi dar para as irmãs que estão aprendendo e tudo mais é que assim, são sobre as respirações, né? Aqui no Inário, na terceira folha, já tem aqui explicadinho sobre elas, que são basicamente assinaladas nos hinos por dois tipos: a maior, né, que geralmente são empregadas nos fins das frases, e elas indicam uma respiração normal, e a vírgula menor é usada mais nas semifrases e indica uma respiração curta, uma interrupção quase imperceptível de som. E as respirações, você diminui uma pequena parte da duração do som da nota anterior, né? Nunca da outra, da posterior. E há passagens em alguns hinos, como o hino 322, que a respiração às vezes é apenas para algumas vozes, né? Não é para todas, sendo que a voz que não tem a vírgula, você não deve respirar. Então, eu vou mostrar aqui para vocês verem a diferença. Ó, quando a vírgula ela é dada assim, ela é em todas as vozes, ó. Não tem nada embaixo delas, elas são iguais, umas embaixo da outra. Aí você ergue a mão e respira. Quando ela é dada aqui, ó, tá vendo? É só na parte de cima. Não tem nada embaixo dela aqui, né? Mas tem aqui, ó. E aqui não tem a vírgula, tá vendo? Que aqui tem na clave de Fá e na clave de Fá da pedaleira também. E aqui não. Então aqui você vai ligar as notas, você continua tocando. Não dá essa respiração, somente no soprano e contralto. Aqui é a mesma coisa, ó. Aqui você dá. Aqui você ergue a mão um pouquinho. Aqui você dá uma respiraçãozinha. Aqui é também, ó. Você vai tocar aqui meio coração. A hora que chegar aqui, essa nota, você dá a parte de baixo sozinha e dá uma erguidinha aqui, para começar a abençoar. Tocou aqui o abençoar, você vai continuar essa última nota só no contralto e no baixo. O tenor você ergue. E o soprano você ergue também. E continua, ó. Tá emendado essa parte aqui. O baixo, ele continua. Aqui você dá a respiração normal. Essa outra parte também, ó. Aqui você vai continuar com o contralto. Contralto não, tenor. O baixo você dá uma erguidinha na mão. Soprano e contralto também você vai erguer um pouco a mão. Vai tocar só o tenor, tá? Aqui normal. E é isso, tá? Basicamente é isso. Eu vou tocar agora normal para vocês entenderem essas partinhas, vou explicar. E também vou tocar mais lento para que vocês percebam a diferença de uma vírgula e de outra e de como é continuar uma parte e erguer a outra, né? E dar uma pausa na outra. Eu vou tocar lento para vocês perceberem que algumas partes eu ergo as mãos nas vírgulas e as outras partes eu ergo alguma mão ou então algumas notas e continuo as outras, ó.
vocês perceberem a diferença. Então foi isso e eu espero ter ajudado algumas irmãs nas diferenças das vírgulas, que também não são só desse hino, dos outros hinos também é assim. Se você perceber que a vírgula não estão juntas e que tem alguma coisa embaixo delas e que ela tá só em uma clave e na outra não, aí você aplica essas mesmas diquinhas, tá bom? Deus abençoe a todos e a todas.